Pastor, meus queridos amados irmãos, quem vos fala aqui é o evangelista Giovanni Santos, da Igreja Assembleia de Deus aqui da Bahia, tá bom? Tudo bem? Como vão vocês? Dando início hoje, domingo, ao nosso primeiro vídeo do dia, vou estar falando hoje acerca dos 7 julgamentos de Deus com a sua criatura. Mas antes de falar um pouquinho sobre isso, se inscreva no nosso canal, é muito importante. Todos os dias nós estamos lançando algum vídeo, fazendo algum vídeo novo, colocar no canal acerca da palavra do Senhor. Então você que ama a palavra, você que gosta de teologia, você que gosta de aprender, você que é professor da escola dominical, vou estar postando alguns vídeos também a questão da escola dominical, a questão de estudos bíblicos, a questão de teologia, aquelas perguntas difíceis que ninguém consegue responder, vou trazer uma alusão também a ela. Então se você quiser ter esses conhecimentos da palavra do Senhor, se inscreva no nosso canal, ative o sininho e mande para todos os seus colegas, tá bom? Então vamos para o nosso tema de hoje. Deus abençoe. Para com a sua criatura. Primeiro julgamento. Refere-se acerca do pecado original cometido por Adão e Eva no Jardim do Éden. Nós podemos ver isso no livro de 1 Pedro, capítulo de número 2, versículo 24 e 25, ao qual Cristo Jesus foi sentenciado e pagou o preço por nós. Segundo julgamento, julgamento dos pecados atuais. O ser humano, ele nasce com o pecado original, mas ele, no decorrer da sua vida consciente, ele comete seus pecados, que também um dia será julgado. O cristão, por isso que o cristão deve se arrepender, confessar e deixar esses pecados para não ser condenado. É um julgamento que também Deus fará. Nós podemos ver isso em 1 João, capítulo 2, versículo 1 e 2. Terceiro julgamento. Julgamento de Cristo. Julgamento este que Cristo estará julgando a sua igreja, é a igreja que será julgada desse tribunal de Cristo, que não tem nada a ver com o juízo final. Esse tribunal de Cristo é um tribunal onde Jesus estará julgando a sua igreja para estar galardoando. É algo que todo cristão tem que sonhar em participar desse julgamento de Cristo. No outro dia eu faço um vídeo só sobre ele. Mas o julgamento da igreja, dos crentes, dos salvos, com relação às suas obras, para ver se tem ou não tem direito ao galardão, não à salvação, porque já foi garantido na cruz do Calvário. Terceiro julgamento. Quarto julgamento. É o julgamento de Israel. A nação de Israel, o povo de Deus, um dia será julgado. Esse julgamento acontecerá durante a grande tribulação. É o processo qual Deus está trabalhando com a nação de Israel, para que os mesmos venham a se arrepender e conhecer Jesus como Senhor e Salvador da sua vida. Nós podemos ver isso em Mateus capítulo 25, versículo 31 e 32. Quinto julgamento, julgamentos das nações, que acontecerá no final da grande tribulação, ao qual várias nações estarão se levantando para tentar destruir Israel e outras também ficarão do lado de Israel. As que ficarem do lado de Israel são as ovelhas, ao qual vão poder entrar, ter direito a entrar no milênio. E as que ficarem contra Israel são os bodes, que serão jogados, lançados direto do lago de fogo, perdendo assim a sua salvação. Nós podemos ver isso em Mateus capítulo 25, 31 e 35, a questão dos bodes e das ovelhas. Julgamento do diabo e seus anjos. Na verdade, é bem o julgamento, porque é quando o diabo ele saberá a sua sentença. Porque a Bíblia Sagrada, em João, grave bem isso, João capítulo 16, versículo 11, deixa claro que o diabo e seus anjos já estão julgados. Eles ainda não receberam a sentença, mas o julgamento deles já aconteceu e já estão julgados. O que vai acontecer com ele é receber a sua sentença, tá bom? Que é o julgamento do diabo e seus anjos. E o último julgamento de Deus com a sua criatura é o julgamento do grande trono branco. Que esse julgamento acontecerá no final de tudo, depois do milênio, logo depois do milênio. Depois Satanás ser solto, levantar-se uma grande nação para tentar destruir o povo de Deus. Logo após isso, a Bíblia vai dizer que a terra fugiu, que o céu fugiu. E assim Deus, agora Jesus Cristo, estará fazendo, sendo juiz para julgar. No grande trono branco, todas as almas ímpias, pessoas que até agora não ressuscitaram. A Bíblia diz desse período é a questão da a segunda ressurreição, que é a ressurreição das pessoas que morreram sem Cristo Jesus. Vão ressuscitar e terão seus pecados agora julgados
e condenados ao inferno, ao lago de fogo. Então, o sete julgamento de Deus com a sua criatura. Primeiro julgamento, julgamento do pecado original. 1 Pedro 2, 24, 25. Segundo julgamento, julgamento dos pecados atuais. 1 João, capítulo 2, versículo 1 e 2. Terceiro julgamento, julgamento de Cristo. 2 Coríntios, capítulo 5, 9 e 10. Quarto julgamento, julgamento de Israel. Daniel, capítulo 12, versículo 1. Julgamento das nações, no final da grande tribulação, Mateus 25, 31 e 32. Sexto julgamento, julgamento do diabo e seus anjos, que é a sua sentença, João, capítulo 16, versículo 31. Julgamento do grande trono branco, será o último julgamento para todos os ímpios, grandes e pequenos, Apocalipse 20, versículo 5, versículo 11. Tá bom? Mas que Deus em Cristo lhe abençoe. Mas eu falo com você também o seguinte: se inscreva no nosso canal, ative o sininho, é muito importante pra gente, tá bom? Dê seu like, ative o sininho, e manda pro seu colega, divulgue nosso canal. Esse canal, todos os dias nós estamos postando os vídeos para trazer um pouquinho de conhecimento da palavra do Senhor. E que Deus assim possa abençoar a todos. Lehi Taot. Shalom.